O Pode Prosear desta semana vai falar sobre a saúde e a estética dos dentes. Gente, aquele sorrisão, ele vira um cartão postal pra gente, né? E ele pode causar uma boa ou uma má impressão, depende de como tá esse sorriso. Por isso que a gente vai falar do que há de mais novo, uma evolução e revolução também no tratamento ortodôntico, que são os alinhadores invisíveis. Já ouviu falar? Quem vai falar mais um pouquinho sobre esses alinhadores é a doutora Jéssica Galbiati, da Estúdio Oral Gold, porque quando fala em evolução, revolução, novidade, modernidade, é com a Estúdio, porque lá é recheado de profissionais que sabem o que fazem, né, doutora? Sim. Seja muito bem-vinda. Olá, Nayara, tudo bem? Então, Nayara, os alinhadores invisíveis, o que que é? É uma opção de alinhador substituindo aquele tratamento ortodôntico de antigamente, que são os brackets, aquele sorriso metálico, né? Que hoje em dia ninguém mais está querendo isso. A gente está evoluindo para ter uma estética e um conforto maior para o paciente. E que machucava até, né? Nossa, como machucava! Agora, os alinhadores invisíveis. Todo mundo pode usar, pré-adolescente, adolescente, adulto, idoso. É indicado para qual idade? A partir de qual idade, doutora? Nayara, pode qualquer idade. Tanto que a gente faça uma avaliação correta, avalie realmente como está aquela situação do paciente, mas não tem idade específica. Agora, quando esse paciente chega lá, que eu tenho certeza que você vai procurar Estúdio Oral Gold, chega lá na Estúdio Oral Gold, como que é essa primeira conversa? Ele consegue fazer tudo lá, desde dos pré-exames até o tratamento, e já sai de lá sabendo quando ele começa e quando ele termina? Sim, Nayara, o que é legal da Estúdio? A gente já faz toda a documentação do aparelho na própria clínica, que é as radiografias, panorâmica, aquela documentação ortodôntica que antes o paciente precisava ir em um centro radiológico fazer e depois retornar ao dentista. Então, a gente já faz toda essa avaliação, essa documentação, o escaneamento do paciente, que é o quê? A gente faz a mordida dele em 3D, passa para um programa e aí a gente consegue avaliar quanto tempo o paciente vai ficar com aquele aparelho, qual o período, qual o resultado final daquele paciente também. Então, é tudo feito dentro de um lugar só. Agora, existem muitas dúvidas, né, a respeito dos alinhadores. Primeiro, para a gente comparar com os aparelhos. Como a gente falou, você falou, né, dos brackets, eu lembrei da dor que eles causam. Doía tanto quando apertava e machucava aqui. Os alinhadores, eles também apertam, tem essa sensação que o dente fica mais apertado, um pouquinho até mais mole, e eles causam esse desconforto que os antigos causavam? Bom, Nayara, ele vai ter ali a movimentação dentária da mesma forma que o aparelho antigo. Traz o desconforto só na movimentação. Só que aquilo de machucar, de estar ali, ah, estourou, saiu uma borrachinha, pegou o fio na minha bochecha. Isso já não tem mais, porque ele é totalmente confortável. São placas que se adaptam totalmente aos dentes e fica com conforto. Agora, você que está assistindo a gente, né, está se perguntando, como que eu faço, então, para o meu dia a dia com esse alinhador? Posso beijar na boca numa balada? Posso comer com alinhador? Dormir com alinhador? Doutora Jéssica, e aí, pode tudo? Nayara, pode beijar. Ele não vai sair dos dentes de posição, tá? Para se alimentar, a gente recomenda remover, tira ele. Você sempre vai ter uma caixinha ali, você tira, se alimenta e logo coloca novamente, tá? Mas o ideal é você estar usando ele no tempo todo. Ele vai ficar invisível, como o próprio nome diz. Então, esteticamente, você vai tirar uma foto, vai dar um sorriso e vai estar como se você não tivesse nada. E para falar, dificulta um pouquinho a fala? Normal também, né, Ara? Pois é, agora essa questão de tirar para comer, a gente tem que tomar muito cuidado também. Tem gente que às vezes tira na frente de todo mundo e puxa, e depois que volta para colocar, tem que higienizar bem os dentes? Tem, aí a gente faz a higienização. Por exemplo, estou em um restaurante, não levei nada. Vai, se alimenta, vai ao banheiro, faz ali um bochecho e tudo e coloca ele novamente em lugar. Ah, isso é, ó, viu? Pega essa dica. Agora eu sei que quando você chega lá na Estúdio Oral Gold, você deve pensar, olha, tem que caber no meu bolso esse precinho. A Estúdio Oral Gold, ela faz de tudo para a pessoa conseguir fazer esse tratamento, doutora. Sim, Nayara. O pessoal, às vezes, acha que fica um valor mais alto do que o aparelho comum.
Só que vamos lá, se a gente pegar o aparelho comum que a gente paga as manutenções todo mês. Um aparelho, você fica ali em média 5 anos e com alinhador invisível você vai ficar 1 ano e meio, 2 anos. E aí a gente faz uns pacotes bem legais, bem legal para o paciente estar fazendo. Pois é, então é um investimento que vale a pena. Vale a pena. E se você calcular ali, fica o mesmo valor das manutenções do antigo. Agora, sobre esse tratamento, tem gente antigamente, não sei se ainda fazem assim, mas com os aparelhos antigos, tinha muita gente que extraía dente, às vezes dependendo do tratamento. Com o alinhador, há essa necessidade ainda grande de extrair dente? Olha, hoje em dia a gente preconiza não fazer extração. Só se for um caso muito exorbitante, você precisa daquilo. Mas hoje em dia, a gente preconiza não fazer essas extrações, ser um pouco mais conservador. Porque a odontologia, ela está muito conservadora nos dias de hoje, né? Para a gente também entender o tratamento, como ele é passo a passo. Esse paciente chega lá na Estúdio Oral Gold, faz já todo o raio-x que tem que fazer, né? Toda a documentação lá, gente. Você não precisa correr para outro lugar, você já faz tudo lá, está tudo dentro desse pacote. Começa o tratamento, recebe a primeira placa. Essa placa, ela muda? Se a pessoa quebrar, perder, acontecer alguma coisa, como que funciona? Bom, ele vai receber todo o tratamento dele. Lá, a gente preconiza sempre estar entregando aos poucos para o paciente não perder essas placas. Então, ele vai ter todo um acompanhamento também. De 15 em 15 dias, nos primeiros dias, ele vai, retorna na clínica, a gente faz aquela adaptação, ou às vezes depois para uma vez ao mês, a cada 2 meses. Então, a gente vai entregando essas placas conforme o tratamento dele vai evoluindo. É, até porque o dente vai mover um pouco, vai mudar já ali aquele espaço. Então, cada placa vai se adequar a essa nova função do dente, a como o dente está alinhado ali. Isso, isso, Nayara. Agora a gente sabe que muita gente põe faceta, mexeu no dente, colocou faceta de porcelana, de resina. Quem tem a faceta, que a gente sabe que acaba mexendo nessa estética, se o dente é torto ou não, dá uma corrigida ali. Mas muitas vezes o dente é para frente e a faceta não resolve isso. Pode usar o alinhador? Pode também, né, Ara? Porque ele não vai fixar sobre os dentes. Ele vai fazer a movimentação dele em conjunto com toda a arcada dentária. Então, pode, tranquilo. Muitos pacientes, às vezes, querem fazer um clareamento antes. Ah, tinha aquela coisa. Ah, vou fazer clareamento só depois de remover o aparelho. Hoje em dia, já não precisa. Você pode cuidar ali da estética e durante o tratamento. Tranquilo. Vida que segue, vida normal. Que segue, normal. E, gente, é muito fácil. Lá o pessoal é tão acolhedor que eu tenho certeza que vai mudar muito. Porque quando a gente fala de dente, foi o que eu falei no início, né? É nossa autoestima, mexe com isso. Quantas pessoas eu tenho certeza que a doutora Jéssica já recebeu e já teve relatos de baixa autoestima por conta dos dentes? Não sorria, por exemplo. Demais, né, Ara? Você pode perceber, o pessoal às vezes sorri e coloca a mão na boca. Isso é muito triste, porque a gente precisa devolver essa autoestima para o paciente. Sem falar da saúde, porque sem uma mordida correta, você não tem uma mastigação certa. Você desenvolve outros problemas de saúde também. Então, a saúde, a estética, a autoestima começa no sorriso. Eu ia entrar nesse ponto agora, da saúde dos dentes. Quem tem, por exemplo, o chamado bruxismo, aperta muito os dentes, já até usou placa, pode usar o aparelho, não vai quebrar, por exemplo. Às vezes a pessoa pensa, poxa, eu estou fazendo investimento, aí eu vou lá à noite com o aparelho, eu aperto tantos dentes que eu vou quebrar o aparelho. Corre esse risco? Nayara, a gente faz todo um acompanhamento com esse paciente. Tá. O bruxismo, muitas vezes, ele pode ter um, como se fosse um trancamento dessa mordida, devido a uma mordida errada também. Então, você corrigindo isso, conforme você tem o alinhamento dessa mordida, você percebe que dá uma aliviada para o paciente também. Então, é algo que você tem o bruxismo. Vamos lá, sua mordida está correta, a gente precisa ajustar ela, porque isso vai ajudar também nesse apertamento. Não é só uma questão de estética, doutora, é uma questão de saúde também. Porque quando você tem um dente alinhado, você tem ali toda a estrutura junto, então você tem essa qualidade para quem sofre de bruxismo ou até mesmo ansiedade, né? Com a pandemia, muita gente que não tinha bruxismo acabou adquirindo. Demais, né, Ara? A quantidade de pessoas que adquiriram o bruxismo não é incalculável, porque o paciente está chegando muito ansioso e é totalmente ligado os dois ali, né? Então, você tem um apertamento, uma mordida incorreta, você está sobrecarregando toda a sua articulação. Aí, onde você tem dores de cabeça, não sabe de quê,
Tem muitos pacientes que a gente recebe e tá lá no médico fazendo tomografia, isso, aquilo, e não, não descubro de onde vem minha dor de cabeça. Muitas vezes é do dente. Agora, tinha um problema muito sério para quem usava aqueles aparelhos antigos, que era a higienização correta dos dentes, né? Às vezes não passava o fio dental, ou então apresentava ali cáries, outras doenças do dente. Quem usa o alinhador é mais fácil de higienizar e de cuidar e de evitar até mesmo a doença dos dentes? Com certeza, Nayara. Por quê? Os aparelhos antigos, a gente tinha os brackets, aqueles quadradinhos colados no dente, certo? Aquilo dificultava muito a higienização do paciente. Então, ele não conseguia passar o fio dental, ele não conseguia fazer a escovação correta. Já o alinhador, não. Você tirou a plaquinha, ela sai por um todo, você vai fazer a escovação dos dentes de forma correta, passar esse fio dental e depois colocar a plaquinha novamente. Então, é como se você não tivesse algo estranho ali no dente. Agora eu vou te falar, você está assistindo a gente, está vendo aqui a doutora Jéssica, falando, nossa, eu quero ser consultado com ela, porque ela passa tranquilidade, paz, fala direitinho, explica muito bem, mas todos os profissionais da Estúdio Oral Gold são desse jeito, né, doutora? São, Nayara. Na Estúdio a gente preconiza muito pelo atendimento. Então, a gente tenta o máximo fazer com que o paciente se sinta bem, se sinta em casa lá. Por quê? É uma relação que a gente precisa ter. A gente precisa ter aquela coisa do paciente com o dentista. Então, a gente preconiza muito isso. Todos os profissionais de lá são específicos para esse tipo de tratamento. Viu, isso é importante. Tem gente que chega, por exemplo, eu quero colocar o alinhador no meu filho. Mas, às vezes, a pessoa já sai e coloca nela também, porque... As facilidades são tão grandes que cabe no bolso de uma família inteira? Cabe, com certeza, Nayara. A gente tenta ao máximo porque a gente pega como algo que precisa ser feito, entende? E muitas vezes as pessoas acham que está longe, não dá para se fazer, o orçamento fica muito alto e não, não é assim. Hoje em dia a gente facilita de todas as formas. Agora a gente falou muito do tratamento, da durabilidade dele, que a pessoa já sai ali da Estúdio com o tempo certo de finalização e o pós-tratamento. Existe uma manutenção, um cuidado? Porque existem relatos de quem usou o aparelho muitos anos e que os dentes voltaram a ficar um pouquinho tortos, muita gente usava até placa atrás para o dente não voltar. Como que é esse tratamento pós dos alinhadores? Então, a gente tem essas contenções ali também que são colocadas no pós ali da mesma forma. Tá. O que eu sempre falo para o paciente, você fez todo um tratamento, você precisa ter uma manutenção da mesma forma, de 6 em 6 meses, está visitando a gente, está conversando, a gente está te observando como que está o resultado, fazendo limpeza. Limpeza só, não precisa mais fazer a manutenção, por exemplo, com a placa. Voltou a ficar um pouquinho torto, usa a placa de novo, essa placa, ela continua com esse paciente pós-tratamento, essa última, né? Porque você falou que são várias etapas. Uhum. A gente finalizou o tratamento, a gente vai colocar as contenções no paciente para não ter aquela movimentação, caso necessário. Ai, gente, ó, até eu tô com vontade de colocar, porque a gente sempre encontra um defeitinho, né? A gente ali abre o sorriso, encontra, eu usei aparelho há muito tempo atrás, na época de adolescência, e foi desse jeito que você falava, a gente começa com um prazo, daqui 2 anos, mas se estendeu a quase 5 anos, e realmente é um incômodo danado para você comer, falar, às vezes machuca, quando aperta, dá aquela dor de cabeça, aquele desconforto todo. Mas agora, graças a Deus, a tecnologia e a evolução estão aí para isso. E é o que há de mais moderno no mercado da ortodontia, doutora? Isso, né? É o que tem mais de moderno no mercado, né? Porque a gente vai ter um tratamento mais rápido, um tratamento mais indolor, né? E mais estético. Ou seja, gente, não dói como doía antes. Agora, você ficou interessado? Eu tenho certeza que você não vai encontrar um lugar melhor que a Estúdio Oral Gold para poder começar o seu tratamento e ter aquele sorriso das estrelas. Convido o pessoal, fala onde que está a Estúdio. Eu tenho certeza que você vai ser muito bem recebida e vai ter esse papo que a gente teve com a doutora Jéssica aqui também lá na Estúdio, né, doutora? Isso. Nayara, a gente está ali na T11 com a T37. A gente tem o estacionamento próprio e tudo. Pode estar ligando, agendando uma consulta, pode ir lá tomar um café com a gente, conhecer primeiro e saber um pouquinho da gente. Tá certo, doutora Jéssica, obrigada, viu? Obrigada, Nayara. Obrigada por todas as explicações, eu tenho certeza que tirou a sua dúvida, porque tirou
todas as minhas dúvidas. E esse foi o Pode Prosear. A gente falou de saúde dos dentes, de estética dos dentes também. A gente tem que cuidar, gente. Eles são importantíssimos, viu? E eu te espero no próximo Pode Prosear. Obrigada. Tchau.